Quase ele soltado e já conseguiu aqui. Inteligência artificial pode fazer isso? Então, diz apenas digitar o que você quer ver a inteligência artificial pintar. Drew, não há jeito. Essas garotas... Onde você precisa achar três moedas na piscina? São perfeitas. A segunda é das 20 embaixadinhas. Seguindo o trabalho da escola. Quer assistir? Como é?
E ele é mais famoso que o Renan, né? Garota anime em suéter preto. Respira, respira, vai.
Você vai conseguir. Isso! Beber água. Cara, muito doido. DDTank, o jogo para celular nostálgico. Uma forte incursão dos jogos de tiro. Ai, Samuel, cara. Thank you.
Seu que o irmão dele é igualzinho ele. Thank you.